Olá pessoal, beleza? Gente, talvez você diga que eu estou aqui fazendo esse vídeo e estou tomando seu tempo, vai ser perca de tempo, mas na verdade preste atenção, apenas para alertá-lo sobre as possibilidades de problema que a sua impressora pode apresentar. Eu estou aqui com uma Epson L210, mas pode acontecer com outras, como na verdade já aconteceu. E aqui eu vou ligar ela e você vai ver que todos os LEDs aqui vão ficar piscando, tanto a de papel quanto a da tinta e também do power, do liga e desliga. Às vezes você resolve de forma tão fácil, apenas fazendo a rolagem aqui, ó. Ver mexendo só o carrinho, tira ele daqui e mexe ele, né? Coloca ele no lugar. Às vezes acontece e ele volta a funcionar normal. Entretanto, pode ser um problema mais grave, que se chama de erro fatal da impressora, que pode estar relacionado à questão do cabo flat, como na pior hipótese queimar uma peçazinha aí que possa ser depois substituída. Então são várias possibilidades e é isso que eu quero dizer para você, porque eu tenho um vídeo que fala sobre essa questão das luzes piscando, aí faço um procedimento para resolver e tem gente, eu fiz, não resolveu. Então eu vou ligar aqui para você, sem mais delongas. Aqui eu vou ligar. Primeiro, se o carrinho se movimenta, não é reset. Está se movimentando, não é reset, então tranquilo. Agora vamos passar para cá. Eu tô com o flash da câmera ligado, aí você não vai ver direitinho aqui as luzes piscando, mas eu vou desligar para que você possa ver direitinho. Olha o barulho. Olha o barulho. Olha aí, ó. O LED do power e os dois LEDs do papel e da tinta ficam piscando. Eu não consigo fazer cópias. É bom que você entenda isso, mas eu consigo fazer impressão. Já teve pessoas que relatou, fica piscando, mas eu consigo fazer impressão normalmente. Verdade, consegue fazer impressão. Entretanto, cópia não. Pelo menos nesse caso aqui eu não estou conseguindo fazer cópia. Poderia ser qualquer um desses problemas que eu citei aqui. Até agora, os mais simples procedimentos não conseguiu resolver esse problema. Então, vou ver na questão do cabo flat. Depois vou ver essa questão da última hipótese que eu não quero, que é sobre a questão de estar queimado algum transistorzinho, alguma coisa nela aqui que precisa ser substituído, uma pequena solda, alguma coisa desse tipo. Então é isso aí, esta é a dica. Você que está me ouvindo agora, assistindo, entenda, apenas para você entender o que pode estar acontecendo com a sua impressora, que pode ser diversos problemas. Eu vou colocar aqui o link aqui embaixo, né, de outros vídeos, de outros tutoriais, pessoas resolvendo, que parece ser é só isso, mas não é. Não serve para todos certos procedimentos. São idênticos, mas o procedimento a ser feito são diferentes. Para finalizar aqui, eu vou me mostrar, ó, que eu vou tentar tirar cópia, ó. Não atende, mas agora eu vou fazer a impressão para mostrar para você. Então, agora eu vou colocar aqui para imprimir, para você ver que ela atende tranquilamente, fazendo a impressão. Aí, ó, faz a impressão tranquilo. Então assim, tô fazendo esse vídeo aqui bem rápido, só para mostrar para você que eu acredito que você tenha passado por isso
e é preciso ter muita calma para poder resolver esses problemas aqui. Porque você tenta um jeito, tenta de outro, não resolveu. É preciso ter calma, é preciso ter paciência para estudar, ou então realmente deixar com um técnico, levar para assistência técnica, porque aí lá o profissional vai se dedicar a resolver o problemazinho. Alguns você resolve, outros realmente não, às vezes é melhor você deixar para um profissional. Pronto, parou de piscar aqui o LED. Fica agora só o power e o da tinta e do papel não está piscando. Problemazinho que pode ser vários. E aí fica aquela questão, tem que buscar, saber o que está acontecendo. Deixa eu tirar aqui uma cópia aqui para vocês verem como está saindo tranquilo. Pronto. Aí. Funcionando. Valeu? Se gostou aí, dá um joinha. Se gostou, dá dica, porque aqui só foi uma dica. E é isso aí, gente. Se inscreve no canal e acompanhe os outros tutoriais que tem aqui no Ciência e Tecnologia do Ceará Acontece.